A gente vai começar aqui a nossa conversa com uma adivinha, não é, Sr. José? Como é? É com a Lua, que só há pouco me referi. Ah, pois. Porque a Lua são 4 quartos, é? 4. E o que é que eles dizem para aí que... É que o Sol nunca casou com a Lua, porque ela anda de quarto em quarto e o Sol nunca a apanhou. Está a ver? Não é para qualquer um, como é você. Já estamos aqui há mais de um ano, não foi, Sr. José? Ah, 3 ou 4. Não foi tanto, mas já foi aqui há uns tempos, bom. 3 ou 4. Já foi tanto. Foi. Eita, né? Poxa, parece que foi outro dia. Não, 3 ou 4. Poxa. No dia 22 de outubro. Ok, de 2017, para aí. E entretanto já vim ao seu museu. O museu já foi há menos tempo. Sim, deve ter sido. O museu deve estar um ano e tal, então não é muito. Aqui não se chama museu, é uma coisa que está para museu, ali. É um museu. O senhor continua sempre com a sua lida do dia-a-dia, não é, Sr. José? Já dei sociedade a um outro rapaz, porque eu já sabe os ondes estão a carregar. É verdade. E a doença. Uhum. Mas gosto muito disto. O senhor este ano com quantos anos é que está? 71. 71. Já não é aquela força que nós, nós temos. Diga. E depois tem também a Parkinson. Pois. Tem Parkinson, já ficou para o coração. Uhum. Tem tido uma quinhão. Há uma preocupação do Sr. José Fernando deixar isso a alguém? Não tem ninguém de família que goste disto? O meu genro gostava, mas ele não pode, ele tem depressão. Ah, enerva-se, fica é mais complicado. É muito complicado. Mas tem sempre aquela preocupação, independentemente de ser a família ou não, deixar isto a alguém, não é? Pois. Ou de alguém que cuide disto. Por isso é que a sociedade é já um rapaz. Uhum. E o que é que ele vai atinhar com isso, que mais não costuma dizer? Ele gosta dele? Ele já que enxerta. Ah, é? É. Estamos perto do mês de novembro, falta pouquíssimos dias. É uma altura em que muita gente procura o Sr. José para começar a adquirir enxertos e levarem para as suas terras e para os seus pomares. E já onde vendi? Enxertos de quê? Laranjeira. Ah, esta é a altura boa para meter laranjeira na terra? Eu acho que ainda é cedo, mas eu quis levá-lo. Uhum. Estávamos há pouco, pronto, a verdade é essa, e vim aqui porque agora para novembro também vou adquirir ao senhor 2 pés de limoeiro. O limoeiro agora no mês de novembro já se mete na terra? Já. Uhum. O senhor disse na lua nova? A partir da lua nova. Portanto, deixa-se a lua ser nova. E depois ao fim de 2, 3 dias, aquela semana, uhum. Para mim é melhor. Mas exatamente. Mas as pessoas quiserem com a lua cheia ou com vazante, é vendo na mesma. Que cada um tem a sua opinião. É. Porquê que o Sr. José Fernando mete com a lua nova? Já vinha do meu avô e do meu pai e uhum. Essa gente. E fez experiências consoante esta, pronto, estes ensinamentos e deu certo? Eu acho que dá certo. Uhum. E o Machão Penteado, São Mateus, aquele que era ferreiro, esse quando se falava na lua não acreditava em lua. Ele dizia que a lua era dos americanos. Está certo. Não acreditava nada. Mas a lua tem influência naquilo que nós fazemos no nosso dia a dia? Em tudo. Em tudo. Em tudo. Até nos nascimentos, não é? Segundo dizem. Em tudo. Até na nossa vinda a esta terra tem influência. Mas eu continuei com muitos citrinhos aqui. Olha, com pés de. Isto aqui é pé de anona, não é? De coração negro? Sim, senhor. O que é que se vende mais nesta altura? O limoeiro? Quais são os enxertos que o Sr. José Fernando, neste mês de outubro, novembro, vende mais? É citrinos. Os citrinos. É, depois as outras são folha caduca, é bom deixá-las desfolhar, uhum. Depois então plantá-las. Qual é a outra altura do ano em que se planta árvores de fruto, sem ser agora? E que tipo de árvores de fruto? Eu normalmente começo a vender agora em outubro, novembro, uhum. e vou até março. Até em março o que é que se vende, por exemplo? É aquelas pessoas mais relaxadas que não vieram a tempo, depois vêm naquele tempo. Mas o que é que se, por exemplo, em março? Vem de corações negros? Sim. Mas? Vem de tudo. De tudo? Interessante. Vem de tudo. Há sempre aqueles que se escudam, uhum. Para vir na altura certa. E o março, já é uma altura mais seca, não é? Para março? É. A pessoa já tem que ter cuidado em pôr água. Uhum. E... Esta altura é uma altura boa para pegar, porque a água vem naturalmente e a água da chuva que é melhor. Exatamente. Se tiver a dizer alguma asneira, é só que não está. Este ano, vamos ainda esta semana também até o Posto Santo, falar com um rapaz que conheço também, que tem uma produção mais pequena de castanhas, ou seja, viemos até a dois pontos diferentes da ilha, com os biscoitos, e na quinta-feira, se Deus quiser, até a Posto Santo. Como é que foi este ano de castanhas, Sr. José? Para mim, já tive anos mais fortes, uhum. Mas então o que está muito pior é muito atrasada.
O senhor sabe que teve... Toda a gente diz isso. Teve a flamear no dia 22 de outubro, uhum. E que já lhe dei castanhas, e tinha muitos ouriços abertos. É verdade. E olha, se um que seja aberto. Nada de, não querem abrir, não é? Ah, quando isso acontece, que lá para meados de novembro, talvez? Sim, este ano vai ser a Força da Castanha, é para o São Martinho. É para o São Martinho, vai vir na altura certa. Para o São Martinho? Há a castanha da primeira e segunda época ou há sempre a castanha de uma época só? Não, há mais de uma. Há mais de uma? É, a maior parte é agora, a Viana. Uhum. É a maior parte e é a melhor de todas. É a melhor de todas. E a outra época quando é? É em agosto, já há alguém que tem castanhas. Ai, não sabia. Agosto. A castanha de agosto é chamada de castanha, qual é o nome que se dá à castanha de agosto de setembro? Eu não sei que nome dei ela, mas ela não é boa, ela não é saborosa, ela não é enxuta, ela não é doce. Uhum. É, muita sai do ouriço já para outro. Castanha é a Viana. É. Porquê? Porque levou este tempo todo a apanhar o sol? Não sei porque foi, uhum. mas é a melhor variedade de castanha é a Viana. Sabemos como é que vai andando? Devagarinho? Vai andando devagarinho. Uma peça hoje, uma peça amanhã? É, aparece um terreiro para o Tuma, aparece outra, não está por ordem, porque nunca teve. Uhum. É, aparece uma peça. Mas está organizado, mas está organizado. Está daquela maneira. Sim, senhor. O gosto pelas culturas, apesar dos 71, vai continuar, não é, Sr. José? É, até à morte. Hã? Até à morte. É, sim, senhor. Senhor, às tantas ainda vai ficar aqui no meio dos citrinos, ou não? Pode ser. Hã? Pode acontecer. É, não é? Mas que seja de repente. De repente. Costuma ser que é uma morte mais bonita, é? É, que seja de repente. Sim, mas ainda se movimenta mais ou menos bem, não é, Sr. José? Sim, vai, ainda vai. Vai-se andando. Votos por um bom São Martinho, não é, para este ano? Sim. Com muita castanha, com algum vinho. Encher-se mais grados ali do lado de lá. Uhum, vamos ver, só pode ir andando, não há problema, a gente vai acompanhando. Isto é sempre bonito de se ver, que é mesmo assim. Isso é que a gente às vezes repete às pessoas, que é uma realidade. Quando fomos... Mas cada pessoa, ou a mesma pessoa, tem sempre em cada ano que passa coisas diferentes para mostrar e para dizer. Quando fomos aos Candeleiros, sim, senhor. Em cima está o morro que tem a macieira lá em cima, sim, senhor. Gera com este bordão. Ah, gera com este bordão, ok. Tem-se aguentado o bordão. Tem-se aguentado. Há aqueles bordões de madeira que também duram muito eternidade. Ah, ok. Olha que enxertia bonita está aqui. É verdade. Isto aqui são o quê? São citrinos, é? É. Laranjeiras. Laranjeiras e limoeiros. A parte lá é limoeiros. Ah, bastante. E ali a castanheira. O limoeiro também é enxertado, Sr. José? É. É? É igual. É igual. Com estas. Em que altura do ano é que o senhor faz enxertos de limoeiros? É, maio e junho. Que interessante. As limeiras têm que estar arrebentadas por causa de largar a casca para a gente poder meter a borbulha. E estou a perceber, que interessante. Ou seja, a altura do enxerto é completamente diferente da altura do plantar. Não tem nada a ver. Não. Porquê é que se enxerta um limoeiro? É porque eu acho que não há outra maneira. Há quem faz mergulhões, eu nunca fiz mergulhão. Mas há quem faz. Com enxertar, portanto, é cortar o ramozinho e meter o outro ramo no meio do outro, não é ou não? Isso é quando é de cavalo racheado, isso é pereiras, macieiras, castanheiras. Uhum. Esta é de berbulha, tem que se rachear a casca para meter a berbulha lá dentro contra a madeira e depois botar a casca por cima da berbulha. O que é chamada a berbulha? É o olho que a gente tira. Ah, já sei o que é, ali do limoezinho, não é? É, cada folha tem o seu olho. Ah, e mete o olho no meio da casca? Arreda-se a casca, faz-se um T. Sei. Faz-se um T. Ah. Arreda-se a casca, mete-se lá. Contra a madeira. Sim, senhor. Depois a casca por cima e amarra-se. E depois rebenta dali para fora. Ai, que interessante. Sim, senhor. É que bem interessante. Opa! Isso o que é aqui? A limoeiro? Tangerina. Ai, que bonito. Olha para aí. Também é enxertada, não é? É tudo enxertado. Ok, olha lá ali. Sim, é tudo enxertado. Por exemplo, o limoeiro, senhor José, a partir do momento em que se planta, ao fim de quanto tempo é que começa a dar limões? 2-3 anos em média, uhum. Mas às vezes dei no viver, eu tenho aqui um pé bem pequeno. Limoeiro e já dei 2, agora já só tenho um. Está a ser fumeado hoje e tudo? Natal, homem, isto é de brincar. Está bom ou não? Ora, Gilberto, está muito bom. Como é que vai? Isso é das laxas ou é impressão minha, não? Sempre os primos. Ah, a sua cara, estou como ao programa da televisão. A sua cara anda mais estranha. É mesmo Laje ou a Vila Nova? É Laje? É Laje. É Laje. É Laje, é para o teu avô.
Ok. Da canada do... Como é que se chama aqui? Presa dos Malícias. Presa do Caetano ou dos Malícias? Conhecido Presa dos Malícias. O senhor vem dar aqui uma ajuda ao... É, aqui o Rafael. Olha que me vai dar a escola agora para fazer enxertos aí. Ah é? Oh, é bom, é bom. A gente está sempre a aprender. É. Eu também venho aqui a falar. A gente é morrer, aprende. Eu vim falar com ele, mas é por causa de lemões. Eu tenho lá um, mas não pegou muito bem. Eu quero ver estes dois agora em novembro, só com os em carreira. Eu também gosto. O senhor pode levar este já com limão lá. Ah, pá, que interessante. Ok. E este pega assim já com limão? Pega. Este é novinho? É. Isto quanto tempo é que deve ter este limoeiro aí? Um ano? Dois anos. Em novembro, quando fizer a lua nova. A lua nova e depois vem aqui o tipo senhor, que é mesmo assim. Ah, que, epa, que engraçado. Eu de dois, já tenho um limão. Até que já caí foi um. Eu tinha dois daquele tamanho. Isto é tudo limoeiro de petifera? Não, senhor. A maior parte é limas ainda, não estão enxertadas. Usa-se muita lima na nossa casa. Estão agora a querer usar daquela verde, da capirinha. Sei. Aquela que fazem capirinha. Para tomar umas cadelas de vez em quando, faz bem, é verdade. Outra é que dizes, se... Como é? Se bebes para não pagar ou paga antes, ou se bebes para esquecer, não é? Ou paga antes de beber, uma coisa assim parecida. É assim mesmo. É verdade. Eu gosto de fazer umas visitas aqui ao Sr. José de vez em quando. Ah, isto é um homem mesmo que a gente visita todos os anos, em cada ano tem sempre uma coisa diferente. É verdade, ó. Ou uma tangerineira deste tamanho. É verdade. Quanto tempo é que esta deve ter, Sr. José? Dois anos. Dois anos, já está bem grande. É, para onde já dá dizer. Aqui, não é? As mais velhas são... O Luís Alberto até valia por mim, uma já tem tangerina. Já está. Já está, não é? É verdade. Também gosta, o senhor também gosta disso, é? Não, e lá de vez em quando vem aqui ter com ele. É? Buscar umas laranjas, ele que me fornece as laranjas. É todo o ano, enquanto ele tiver laranjas, eu vou comendo sempre daqui. Ah, é? Ok. As castanhas dele são muito boas, não é? Parar. Isto é um homem que... sabe. Deixa eu ver. Até nome tem homem. Até no? No nome. Ah! José Fernando é homem? José Fernando Dias Homem. Dias Homem. O senhor não chegou a levar desta Marcela? Não, desta da não. Fina. Outra coisa que eu quero lhe perguntar. Desta não, da fina não veio. Sim. E tem no meu quintal da Marcela normal. Aquilo, quando é que pega a arrebentar a florzinha? Em que altura do ano? É lá para a primavera. Ah, ok. Ela está grande, mas não me arrebentou ainda a flor, a maçã. Ah, não, não, não. Que lhe pega que é uma maravilha. Não, eu estou a falar a Marcela, Tchê, a Marcela. Ah, Marcela. É. Isto é daquela fina, não é, Sr. José? Está aqui? Ai, a folha é diferente da outra. Essa, senhor. A outra é mais, faz tipo um... é mais fininha. Essa não dá a bolota ou dá também? Dá, que já levei, é boa. Esta não amarga tanto como a outra, a beber. Esta é muito boa. Esta é que nem um digestivo. É isso mesmo. A outra também é, mas esta não amarga, é a diferença da outra. É. Oh, aquilo atira e queda. Um dia eu vou ter mais duas da manhã cheio de dores e bebida de um quarto de hora com os seus dores. A outra já é os antigos, mas é boa. Olha, é a flor desta. Ah, que engraçado. Isto é fino, não é? É. Ah, vou contar aqui o ano passado. Cheira bom, cheira bem, bem, bem. Não dá a bolinha mais dá, outra. Dá uma bolinha, mas é mais miadunha. É uma bolinha mais miadunha. É boa, não amarga tanto como a outra. Ah, sim. A outra amarga. Grossa é mais amargosa. Esta, o seu bebe, não amarga nada. Ah, mas para mim a outra é mais que a outra. Sim, então somos. É pelo lado da minha avó ou pelo lado do meu avô? Avô. Minha avó. Avô. Como é que o senhor se chama? João Alves. João Alves. Tua avó, mais conhecida por João Miguel Alves. Ok. Tua avó, portanto, é irmã de Messu. Minha avó, ok, já percebi. Irmã de Messu. Já percebi, ok. E tua avó, e temos a morar na casa que era de tua avó. Na casa, atrás da na pulqueria? Não. Na casa da tua avó porqueira. Ah, isso é o marido da Idalina. Ah, essa mulher também faz quatro quantos parados. Ainda não vou dizer mais nada. Ei, cara, que senão ela mata-me. Ela mata-me. Ah, ok. Oh, já cheguei lá. Ah, ei, cara. Ok. Tangerina, não é? Mandarina. Mandarina. Que lindo.
há uma flor também, agora não tem nada a ver com o citrino, de... as folhas do araçaleiro vermelho são muito boas também para cheia, para os rins. Folhas de araçaleiro vermelho, uma folha de malva e falta uma coisa, são três folhas. Eu só conheço a malva de cheiro, não é aquela malva da Ribeira? Eu conheço a malva de cheiro e conheço a malva da Ribeira, conheço as duas. E tenho de cheiro. E conheço as duas. É a malva, o araçaleiro, falta uma coisa. Uma boa parte de sombragem é que me disse, mas eu vou chegar lá. Epa, o senhor tem sido... É sido, nunca mais acaba. Poxa, é verdade. Tem bastantes citrinhos. Eu acho que aqui no pé também tem muita dela. Ah. Isto quando vem um... um pé deste já com uma frutazinha já é meio caminho andado, não é, Sr. José? É interessante. Mas antes, para lá, aí. Agora não vejo. Não vejo agora, mas acho que tem por aqui uns pés okay. Também. Mas os leões são muito bons para a nossa saúde. O leão com... ou mesmo na comida, temperar sempre com a comida com limão. A massa malagueta é muito saudável. Há muita gente que pensa que não, mas a massa malagueta é um antioxidante com uma força elevada da breca também. Muito bom. Até na altura houve um estudo que dizia que os michelenses não tinham muito cancro, que era por causa da massa malagueta. Não sei se é verdade, se é mentira. Não sei. O Vui dizia isso na altura, não sei. A massa malagueta é bom, mas o melhor é o piripiri. Piripiri, ok. Não faz mal, não é? Ah, olha, não sabia. É, é? Mas a mulher faz mal. Oh. Só que aqui é bem. É. Vai. E para os ir apanhando. Não, se eu tiver que fazer, eu a gente para já. Não. E também vou à minha vida. Mas prova a primeira vez se já estão boas. E se eu faço a que o Samora Marcelo, que experimentou os fósforos todos e depois já mandou à mãe. A mãe dizia que já não funcionavam. Isto é pés com 3 anos. Aí passam novinhos. E já estão a. Já este ano vai der. Já deu há 2 anos. Olha só. Ali. 3 anos. Oh. Isto é mandarina? Tangerina. Tangerina. A tangerina é agora para o Natal, não é? É. Olha um porquinho que o senhor tem aqui. Dois. Olha que bonitos. São novinhos. Ainda está a cheirar os coisas. Os olha o corcelinho para hoje. Já veio tudo fechado. Já veio tudo fechado, é verdade. Esteve cá. É verdade. Está lá 22. Já tinha, já tinha. Já tinha muitas abertas. É verdade. Vocês vejam o que vai aqui de laranja da terra. Ih, o que vai aí? Também é para o Natal, não é esta aqui? Ou não? Antes do Natal. É? Sinto que ela já está a ficar amarela. Se lavava as tripas aos porcos. Ah! A lima azeda. A lima azeda não é tanto o val como o limão, é mais redonda, não é? É. Oh. E ficavam bem lavadas as tripas. Agora se ficava. Epá, isto é diferente esta árvore aqui. Oh, isso é o tamaril. Ah, isto é o tamaril. É brasileiro. Oh, olha ele aqui. Ih, que bonito. Para que é que serve? Para se consumir normalmente? É um fruto? Para fazer salada. Ah, ok. A gente salada. Oh. E aqui é também lima, mas é que chama-se lima doce. Qual? Esta aqui? Sim. Ah. Essa como? Ah, vi ali. Onde é que vi? Ali, olha ali. Ah, faz um pouquinho tipo... Esta é branca, ah, é branca, branca como o limão. É verdade, ok. E lima?
O senhor enxertou os dois? Não, já, quando eu comprei este terreno isto já estava aqui. Ah. Foi esta laranjeira que foi enxertada em lima doce. Sim, senhor. E isto é rebentos que vem debaixo do cavalo. Entendo. Dá laranja e lima no mesmo pé? No mesmo pé. Engraçado. Engraçado. Ah, é. E é pequenininha mesmo desta maneira, a abóbora? Às vezes cresce mais, mas nunca dá abóbora muito grande. Oh. E também tem algumas de uma quintela, mas são cinzentas, são maiores do que este. Também há diversas qualidades de abóbora, não é, Sr. José? Ah, sim, senhor. Quando eu vou levar esta, se quiser tirar para sementes, Já percebi. É fêmea. É fêmea, por causa do olhinho que está aqui. É maior. Se fosse macho, o olhinho vinha para fora, não? Não, ah, não? Se fosse macho, o olhinho era pequenino. Se deixa feito. Esta é engraçado. Por acaso já me disseram que moe o couza. Esta é de fêmeas. De fêmeas, é bom. Esta não é. Não, é macho esta? É. É limpo, se deixa de ser. É limpo. É o olhinho um bocadinho para fora, já percebi. E é pequenino? É pequenino, é. A fêmea para dentro, o macho é para fora. E tem o olho mais... É, sim senhor, mais largo. Mais largo. É engraçado. Um fusco fica a poderoso. Ah! Oh, 3 anos. Epa! Lindas! Isso é baías. Epa, isso é belíssimo. Eu vi com um boi, como é que tem um boi? Ah, sim senhor. Esta é belíssima. E pá, para 3 anos está bem bonita. Vocês vejam lá o que é que o Sr. José faz. Tira a monda, junta ao pé, quando seca, serve de estrume. Para vocês verem o costanheiro pequeninito. Este deve ter quê? Um ano ou não chega este aqui? Este foi enxertado este ano, em abril. Ok, epá, ok. Plantado em novembro. Em novembro do ano passado? Sim. Portanto, ainda não fez um ano, deve estar aí com uns 10 meses, 11 meses. Já está a dar. Uma abóbora fêmea. O senhor cede castanheiros para toda a ilha ou há zonas mais em particular para as quais o senhor faz a cedência dos mesmos? Não. Toda a ilha, não é? Toda a ilha. Muito embora há aqueles sítios mais certos e onde o clima é melhor para eles se produzirem, não e é? E este ano já tem 50 pés encomendados para ir para o pico. Para o pico? Ah, ok. Aqui na nossa ilha é Pescoutos, Terra-Chã. Ali, zona de Posto Santo também deve dar bem, não é? E Casa da Ribeira. Casa da Ribeira, olha, não sabia. Com um saco de plástico, Sr. José. Isso aí é enxertos de abacate. Abacate, e tem que levar o saquinho para proteger, é? Melhor. Ah. Aquece, faz estufa. Oh, já percebi. Pessegueiros e nectarinhas, meus amigos, olha só. Temos aqui erva férrea e folhas de tinchel. É porque se não gravar e depois eu esqueço-me o nome delas. Isso aqui é névoa. Névoa, sim senhor. É névoa porque tem uma quintela, é muito bom. É muito bom. Há quem não gosta da arruda, de cheiro da arruda. Eu por acaso gosto. Andas de casa? Ah, isso é mesmo de casa, isso ok. São flores de casa. Aquela, como é que eles chamam? É flor decorativa, planta decorativa. Era o termo que faltava. Ah, aqui está bastantes. Aquela dizem que é venenosa, não sei se é verdade aquela ali. Esta? Sim, não sei. Epá, tem bastante. Tem ali umas tipo, não é bem o quatro, mas é da família dos quatro, aquelas ali. Uhum. Esta também é bonita, esta é muito bonita. Este tipo de planta se é que eu estou a pensar, é difícil de se fazer, não se faz em qualquer sítio, dentro de casa, esta que está aqui. Ah, não sei. Se não me engano, aquela essa também é bonita. Sua esposa gosta de plantas, não é? Muito. Este é fedegoso. Aham. Que era para lombrigas. Okay. Ah! É mesmo tal igual o cheiro da...
de... do remédio que vendiam na farmácia da Lombriga. Engraçado. É o mesmo cheiro. A gente, pronto, eu sei que eu, não quero ser repetitivo, mas para cada doença havia uma planta, não era, Sr. José? Sim, talvez. Hoje é que a gente toma medicamentos por tudo e por nada, que é mesmo assim. Conhecia o remédio das Lombrigas? É, mais ou menos. Veja o cheiro. É isso mesmo. Não é? É isso mesmo. E pronto, a gente fez aqui uma visita inesperada, foi mesmo inesperada aqui ao Sr. José Fernando Homem. Este ano, apesar de haver menos castanha, Sr. José espera-se que lá, pelo menos para novembro, isto comece a arrebentar, como deve de ser, não é? Ah, isto o que é? É a mestra Lafina. Oh! Sou leve. Ok. Vocês vejam lá. Olha que bonito. E o senhor diz que lá para a primavera começa a arrebentar a florinha, não é? As florzinhas. Sr. José, mais um ano passado a gente aparece sempre por aqui, é por altura das castanhas e do São Martinho que é mesmo assim. Sim, sim. Mas mais um ano passado e quando nós nos vamos encontrando é muito bom sinal, não é? Muito bom. Para o ano a gente espera que o senhor esteja por aqui para a gente tornar a falar, pode ser assim? Pode ser. Pronto. Combinado. E quando o senhor tiver mais umas coisinhas mais para a frente, a gente torna a dar uma visita ali a ele e torna a lembrar às pessoas o que é que o senhor tem aqui, de maneira a recordar aquilo que se usava em tempos passados. Sim, senhor. Um grande abraço e muita saúde. O que eu saiba, eu isto é que digo. Basta só a gente transmitir a nossa experiência de vida e a experiência daquilo que nós fazemos no nosso dia-a-dia, que fizemos toda a nossa vida, é o suficiente para passar os nossos conhecimentos aos mais novos. É, não é verdade? É verdade e eles precisam. Quem quiser... Costuma ser conselhos e água benta, cada um toma o que quiser, não é? É ou não é verdade? Presunção e água benta. Presunção, é isso mesmo. Toma a quer cada um. É, exatamente. É aquela anda assim um monte, não tem nenhum. E pronto, não havia a melhor maneira de a gente terminar.